dia, Holanda! Boa madrugada, Brasil! Acabamos... Na verdade, não acabamos, né? Eu já tomei banho e tava secando meu cabelo. Quando a gente chegou aqui no hotel, eu só... Deu tempo de eu avisar minha família. A gente tinha chegado e dormi. Na verdade, morri. E aí, acordei 2 da manhã. Dormi das 6h30, 7 horas, até as 2 da manhã, do horário daqui. A gente vai no Heineken Experience hoje. Vai fazer um cruising, que é, tipo, basicamente, entrar naqueles barquinhos de turistas. A gente vai ficar fazendo uma experiência com guia e tal. Bem coisa de turista mesmo. Geralmente eu não faço essas coisas porque eu sou muito chata com guia, sabe? Eu acho um trabalho maravilhoso, tá? Não querendo desmerecer de jeito nenhum. Só que eu prefiro sempre eu ir fazendo as coisas, eu indo lendo essas coisas. E aí, tipo, consequentemente, eu demoro mais, né? Quando é com guia, a pessoa já estuda pra isso, então ela sabe o que ela tá fazendo ali, ela sabe tudo que ela vai falar certinho. Mas eu geralmente prefiro fazer as coisas por conta. Dessa vez a gente vai com guia pra ele falar só alguns pontos ali de Amsterdã, até chegar na Heineken Experience, que é onde a gente vai primeiramente. E aí depois a gente vai ficar andando, a gente vai no museu também, em 2 museus hoje, e aí eu vou mostrando pra vocês. Beijo, estou muito feliz que a gente tá aqui, e... Ai, gente, nem sei, tô surto. Foi justamente Amsterdã, porque é a minha cidade favorita no mundo. E quando eu fui a primeira vez, lá em 2016, eu, sei lá, tipo, eu tinha dito já pra mim mesma que eu dificilmente voltaria, né, outra vez pra lá, porque, sei lá, gente, pra mim é muito fora da minha realidade viajar pra fora e tal, é fora da realidade da minha família, num geral mesmo. Eu fui a primeira pessoa da minha família que viajou pra fora, sabe? Então, é muito complicado pensar nisso e ainda pensar depois, tipo, ah, vou voltar aqui um dia. Porque era, tipo, sonhar muito alto. Muito, muito alto mesmo. Tanto que no vlog eu ainda falei, se eu não me engano, no vlog que eu fiz, eu falei que eu queria muito voltar pra Amsterdã um dia e tal. Só que é aquela coisa, né? Aquele sonho sonhado, sei lá, tipo, já pensando que seria muito difícil. Só que aconteceu de eu botar na minha cabeça que eu queria tanto voltar e fazer aquela tour que eu sempre quis fazer, que é visitar alguns pontos importantíssimos na época do Holocausto. E desde que eu me entendi por gente, que eu comecei a ler sobre isso, mais sobre a Segunda Guerra, eu quis ir lá visitar. Tipo, é algo que sempre esteve comigo, sempre caminhou comigo. Tanto quanto, sei lá, viajar pra Islândia, que eu também é um dos meus sonhos. Só que assim, da mesma forma que de quando eu viajei, né, pra Amsterdã e também fui pra Berlim na primeira vez que eu viajei pra fora, eu não imaginava que eu nunca iria. E aí aconteceu de quando a gente voltar, em dezembro de 2016, eu e o Matheus, a gente conversou e a gente começou a economizar dinheiro já pensando na próxima viagem, sabe? Milhões de coisas aconteceram de 2016 até 2020 e finalmente quando a gente conseguiu ir, foi muito mágico, assim, quando a gente parou e pensou, tipo, nossa, a gente vai conseguir voltar pra lá e vamos conseguir fazer um roteiro mais legal e tal, que sempre foi o teu sonho. Algumas coisas aconteceram bem diferentes de como eu imaginava. Eu passei por um perrengue lá em relação a um lugar que eu ia visitar, acabei não visitando, mas no geral foi, assim, a viagem da minha vida. E fomos com o Bruno, como vocês podem perceber aqui no vloguinho. Ele foi junto com a gente porque eu e ele também sempre sonhamos muito juntos e muito parecidos, porque nós temos origem parecida, nossa família também, o pensamento, né, envolto da nossa família é muito parecido, então a gente sempre teve muita coisa em comum, não é à toa que é um dos meus melhores amigos, e aí foi demais ter viajado com ele, sabe, foi assim, surreal mesmo, a gente nunca imaginou que de fato iria pra fora. Quando a gente foi pela primeira vez na Bienal de São Paulo, foi assim, meu Deus, sabe, uma expansão do mundo pra gente. A gente saiu, tipo, do interior de Santa Catarina, foi pra Bienal, e aí eu lembro da gente comentar, tipo, nossa, imagina um dia a gente viajando pra fora, né, imagina se a gente teria tipo esse cacife, né, pra viajar pra fora e tal. No fim, a gente planejou muita coisa e muitas das coisas que a gente planejou realmente aconteceram. Tira foto minha. Tá no vídeo. Aquela que tira vídeo.
Hoje tá frio, hein, meninas? Eu amo, mas os holandeses, tudo correndo no parque de regata e bermudinha. Olhei e pensei, vamos de hipotermia. É só isso mesmo. Meus cabelos estão só aquele cachorro. Eu. A Torre de Pisa tá diferente, né? E aí, lá em Amsterdã e em todo o resto da viagem, eu fui em muito museu. Muito, muito, muito museu. Vocês vão ver aí imagens de vários dos museus que a gente foi. Eu gosto muito de ir em museu, gosto muito de ler cada negocinho, ler cada obra de arte, ficar olhando. Eu demoro horrores pra ir, demoro muito mesmo. Tanto que a gente levava em torno de 4 a 6 horas em cada museu, menos no Rijksmuseum. Que é o Louvre da Holanda, né? Todo mundo fala. É o maior museu da Holanda. Ele fica em Amsterdã e é incrível. Imagens que vocês estão vendo, tem várias crianças pintando, sabe? Porque logo que a gente chegava lá, tinha essa oficina em que os pais levavam as crianças pra ficar praticando, né, a criatividade. Não necessariamente pra elas serem artistas, e sim pra estimular a criatividade da criança. Então, era muito interessante ver o ponto de vista de cada um e a forma com que cada um enxergava o modelo que tava ali, sabe? É lógico que tem crianças que eram muito novinhas que, sei lá, só queriam rabiscar e brincar e tal, mas mesmo assim, ainda nesse rabisco, ainda nessa expressão, é uma forma de arte, sabe? E é muito interessante como eles incentivam isso desde criança. Esse incentivo a gente não vê só nos museus, etc. É ao longo de todas as cidades, assim, ao redor de todas as cidades. Também em Amsterdã a gente visitou o Museu do Van Gogh, que virou, assim, o meu segundo museu favorito da vida. Eu chorei, gente, umas 2 horas seguidas naquele museu, porque realmente é muito bom. E a história do Van Gogh é muito intensa, muito triste e muito bonita ainda, que tem essa tristeza muito, muito presente em todas as histórias e relatos da vida dele. Lá no museu mesmo tem algumas cartas até que ele enviava ao Theo, que era o irmão dele. Eu quero comprar um livro que tem também sobre isso, se eu não me engano. Eu cheguei a ver o preço lá, só que tava, tipo, muito caro, não consegui comprar. Mas, assim, foi o museu que mais me marcou nessa viagem, depois do Museu da Anne, obviamente. A gente não pode filmar, tá? Por isso não tem imagens nenhuma, não pode tirar foto, nem nada disso. Até pode tirar foto, mas sem flash, enfim. E eu fiquei muito extasiada naquela visita, porque o museu inteiro é super interativo, então você consegue até ouvir mesmo as cartas, né? Obviamente não é o Van Gogh, não é o Theo, o irmão dele, mas são pessoas que leram as cartas e interpretam como se fossem os dois conversando um com o outro, e é muito presente essa memória dele ali. Realmente o museu conseguiu resgatar demais a essência do Van Gogh, até das obras. E, gente, eu chorei olhando só pra um quadro dele quando eu tava lá, então, assim, realmente me tocou bem de uma forma específica. Eu achei incrível o museu. Se você tiver a oportunidade, vá, porque vale muito, muito a pena. E aí, no dia do meu aniversário, foi o dia marcado para irmos, obviamente, no museu da Anne Frank, na casa da Anne Frank. E a gente já tinha comprado antecipadamente tudo aquilo que eu fiz na primeira vez que eu fui também, porque realmente tem bastante fila toda a vida. E aí me aconteceu, né, uma situação me acometeu, que foi meu namorado, ex-namorado, né, que agora não é, é porque é ex-namorado mesmo, gente, a gente não terminou. Então namorado, vou falar assim, meu então namorado resolveu me pedir em casamento no meio de Amsterdã, na ponte, em cima de um canal de Amsterdã. E assim, vocês vão ver o vídeo agora na íntegra, tá? E eu realmente achei que o Matheus tava brincando. Eu achei que ele ia fazer uma brincadeira de, tipo assim, mostrar uma caixinha e depois jogar ela no rio, sabe? Não teria nada ali, obviamente. E não, realmente eu fui pedido em casamento numa ponte sobre o rio Amsterdão, em Amsterdã, que é a minha cidade favorita do mundo. Então, assim, meu Deus, que momento, sabe? Zerei a vida naquele momento. Eu sou uma pessoa que nunca assim pensei, nossa, quero me casar, quero ter filhos, quero não sei o quê. Tipo, nunca fui muito desse pensamento. Até porque, tipo, eu e o Matheus já moramos juntos há 1 ano e meio. Então, e namoramos, vai fazer 8 anos semana que vem. Então, a gente não, sei lá, já tava praticamente casado, só não era uma coisa oficializada, etc. Só que daí fui surpreendida, e aí vocês vão ver o vídeo. Thank you.
Pra direita. Tô noiva. Surpresa. Inclusive, eu sou uma pessoa que nunca nem pensou nisso, tanto que eu não sabia nem que mão a gente colocava a aliança de noivado. E aí, depois disso, a gente deu um rolezinho na Praça Dam, que é a principal praça de Amsterdã. Tem muita pomba, muita, muita pomba, e eu tenho um pouco de medo de pombas. E eu fiquei, assim, extremamente desconfortável, porque é impressionante, parece que a pomba é igual o Pennywise. Ela sente o medo e ela vai até onde tu tá. Meu Deus do céu, parece que ela tava sentindo o cheiro do medo de mim, entendeu? Vindo de mim, de minha pessoa. Então ela ficava me perseguindo e ela vem te olhando. Meu Deus, sério, eu tava em pânico naquela praça. E eu falei, gente, vamos pra outro lugar, pelo amor de Deus. E aí fomos pro Madame Tussauds, que é o museu de cera que a gente já ia. Também já tínhamos comprado ingresso, foi tudo. Queria tirar uma com a Kendall Jenner. Com quem? Parece uma maluca. Feel so good to dance again. Breno comentou, e realmente muito emocionante a frase que tá escrita aqui na entrada da Heineken Experience. Queria uma fotinho, pode tirar? E o melhor desse vloguinho é que eu falei ali no começo que a gente ia na Heineken Experience naquele dia, etc, etc, no primeiro dia. Não, a gente foi na Heineken Experience no nosso último dia inteiro em Amsterdã, porque a gente acabou tendo que remarcar por causa do negócio que a gente perdeu em um dos dias, sei lá, não sei, não lembro nem direito o que aconteceu. Eu sei que fomos só no último dia por conta de intercorrências, mas o museu também é incrível, recomendo que você vá. Se você for fraco pra bebida igual euzinha, você vai sair bêbado. Eu saí. Pegamos o trem, fomos pra Berlim, lindo, perfeitos. É uma viagem de 6 horas, se eu não me engano. Não deu nem 6 horas, foi muito rápido. E viajar de trem muito rápido é muito bonito. A gente tem várias paisagens ali ao longo da viagem. Eu recomendo muito, se você puder, viagem de trem, se você for fazer uma Eurotrip, etc. Porque é muito legal a experiência. Aqui vocês vão ver com exclusividade, isso aqui, ó. A famigerada aliança. Deixa eu ver se... Ó, ela é rosé, perfeita. Tem um post lá no meu Instagram com o que tá escrito dentro, daí vocês podem ir lá ver o que que tá. Na Alexanderplatz, que é uma praça muito famosa lá de Berlim, e era pertinho também da Torre da TV. A Torre da TV de Berlim é um lugar que você pode subir, e lá em cima você tem uma visão 360 da cidade inteira. Então você pode, né, dar uma volta de 360 graus vendo Berlim praticamente inteira. Vale bastante a visita, mas assim, eu não acho que é uma coisa que você precisa ir. Como eu já tinha ido pra Berlim antes, eu não tava assim, nossa, surtada pra ir nos lugares que eu tava pra ir antes. Né? Eu queria ir em alguns lugares de novo e tal, mas a Torre da TV é uma visita que vale se você tá com tempo e com um dia disponível também, porque assim, se você também não puder ir, não é algo que eu vou falar, meu Deus, não acredito, sabe? Em Berlim tem muito, muito painel na cidade inteira contando um pouco da história. Eles realmente fazem questão de relembrar um passado obscuro demais que eles tinham, né? E a Alemanha carrega esse passado, não adianta, ela carrega com ela. E é muito digno como eles tratam isso, porque eles colocam avisos e história na cidade inteira, sabe? Esses painéis contam
tem história escrita neles. Tipo, eles contam um pouquinho de cada coisa da Segunda Guerra, até mesmo da Primeira Guerra, contado um pouco em alguns lugares. E também na época da Guerra Fria, né? Do Muro de Berlim, etc. Tem história por Berlim inteira. E é uma cidade muito versátil. Você pode, sei lá, cair na noite em Berlim, ir pra noitada, etc. Mas você também pode simplesmente visitar pra ir nos lugares históricos, que você vai achar as duas coisas, e as duas coisas muito boas e muito bem feitas. E essa segunda vez que a gente foi pra Berlim, a gente quis ir pra alguns lugares que ainda não tínhamos ido, além do Museu do Holocausto mesmo, que é aquele museu memorial pros judeus assassinados durante a Segunda Guerra, que tem todos aqueles pilares, etc. Mas vocês podem estar achando que tem pouca coisa da Segunda Guerra, não mostrei muita coisa. É porque eu farei um vídeo à parte. Então aqui no vloguinho eu vou mostrar pouquíssimo das coisas que eu visitei relacionadas ao nazismo, e sim, vai ter um vídeo específico sobre isso aqui, então se preparem, porque tá sendo um vídeo que eu sempre quis fazer e eu nem acredito que tô realmente produzindo ele. E o aviso é realmente só pra vocês não estranharem não ter muita coisa da Segunda Guerra aqui. E um dos dias em Berlim também foi muito incrível, porque uma pessoa me reconheceu e aí tirou foto comigo. Ela era uma brasileira, tá gente? Ela tirou foto comigo e eu fiquei surtadaça. Tinha acontecido já em Amsterdã também, eu tava numa loja e aí uma menina me reconheceu, tiramos foto e tal. Só que nessa vez o Matheus e o Bruno estavam comigo, eu peguei e mandei um áudio pra minha mãe, bem louca. Tudo que acontecia eu mandava áudio pra minha mãe, falando: olha só, mãe, uma pessoa me reconheceu, conhecida internacionalmente, embora seja uma brasileira. Beijo, bom dia, mãe! De Berlim, a gente bateu perna, acho que a gente andou quase 20 quilômetros nesse dia, porque fomos na Ilha dos Museus, se eu não me engano, fomos em 3 museus que tem lá, depois nós fomos na catedral, que tem ali perto também da ilha, e tiramos várias fotos, ficamos observando, fomos até a estátua do Marx e do Engels, que eu tirei foto, perfeitos, porque a gente decidiu que nesse dia iríamos bater perna, então aproveitamos que os museus ficavam perto, né, dos lugares, de alguns lugares famosos lá de Berlim, e batemos perna, não só no museu, como também na cidade. E também fomos no portão de Brandemburgo e lemos várias coisas, como eu falei pra vocês, tem painel espalhado por Berlim inteiro. Tudo que você quiser saber de história da cidade, vai ter pra você ler. Tu coloca a mão por cima? Deve ficar gelado. Tá bom. Mas pra cá, só um pouquinho. Sobe mais, vai subindo e deu, deu. Obrigado. Ela tá mais rosé aqui em Berlim. Queria botar a luva, um pouco de frio. Né, o Muro de Berlim, daí foi lá na East Side Gallery, que é super famosa. Tem aquela arte dos dois caras se beijando, tem várias outras artes que vocês vão achar lá, e tem um pouquinho aqui no vídeo, né, que tá mostrando aí pra vocês. E também, nesse mesmo dia, batemos muita perna. Visitamos também alguns outros lugares, no meio da cidade mesmo, que era gratuito e simplesmente dava pra você ir. E também fomos na Topografia do Terror, que eu não vou falar nesse vídeo, porque tem relação com o nazismo, então vai ficar pro vídeo especial sobre isso. Tem vários lugares também, não só lembrando o Holocausto, mas algumas vítimas que geralmente não são tão citadas assim. Muito se fala, né, sobre a perseguição com os judeus, etc, mas também havia perseguição com ciganos, com testemunhas de Jeová, com literalmente, gente, qualquer pessoa que não fosse um homem branco, tá? Eu não tô sendo, nossa, exagerada aqui. Se você não fosse branco, você já era perseguido justamente por isso. E é uma época extremamente triste para a história, não só da Alemanha, como do mundo, mas a Alemanha faz questão de evidenciar isso para que nunca se repita. Inclusive, durante toda a nossa viagem, na cidade inteira em Berlim, você pode ver adesivos, né? Vários adesivos com uma imagem de soco numa suástica. Então, assim, o alemão, em específico, sabe muito bem que não existe papo nazista.
Depois de Berlim, fomos para Praga, uma cidade essencialmente histórica e linda. Meu Deus do céu, me apaixonei por essa cidade. Quando a gente chegou, já tinha um pôr do sol maravilhoso nos esperando na cidade. E a gente ficou hospedado num hotel também, que era muito legal, porque tinha vista pro castelo de Praga. Era muito linda a vista lá, inclusive, meu Deus, que saudade. E tava um frio em Praga, frio, frio, que tava muito bom mesmo. Eu amo frio, né, gente? Então, fiquei muito feliz. No primeiro dia, já batemos muita perna, porque em Praga, se você chega na praça principal ali, você já vai em muitas coisas que são muito coisa de turista, né? Lugares, pontos turísticos. Então, era muito cheio de turista ali em volta, a gente já sabia que tava chegando em outros pontos também, e é muito fácil de se locomover na cidade, porque tudo é muito perto, assim. Difícil são as coisas que são pontos turísticos, que são, assim, super longe, que não dá pra ir a pé. É uma cidade essencialmente histórica, como eu falei pra vocês. Então, parece uma viagem no tempo. Sério, que cidade linda, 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 assim, tipo, de todas as formas possíveis, em todos os ângulos. Eu me apaixonei por essa cidade, e era um lugar que a gente nem sabia se ia, de fato, passar. Só que pra minha pesquisa, né, pra viagem que eu queria fazer, era praticamente obrigatório a gente ir na República Tcheca, pelo menos em algum lugar. Escolhemos ir na capital. Então, a maioria dos lugares que eu visitei em Praga são relacionados à Segunda Guerra Mundial, por isso não estarão nesse vídeo. Porém, a gente também visitou ali o relógio astronômico, então as doidas da astrologia surta, né? Que ele também coloca ali as posições solares, dos signos, planetas, etc. E é um surto só nesse relógio. Eu não entendi nada enquanto eu estava olhando pra ele, mas depois, quando eu dei uma olhada no que realmente ele era, e deu pra se encontrar melhor ali naqueles ponteiros. E aí também em Praga tem uma mini galeria, assim, que não é exatamente um museu, sobre o Franz Kafka, que pra quem não sabe, o Kafka é um escritor muito famoso que viveu em Praga por boa parte da vida dele. Ele era judeu também, ele morava inclusive num antigo bairro judeu, e em Praga tem uma estátua incrível do Kafka exatamente no lugar que ele conseguia ver de onde ele morava, sabe? Tipo, tem uma praça ali e a estátua tá localizada no lugar que ele conseguia enxergar da janela dele enquanto ele tava escrevendo. Eu achei isso sensacional. A gente também visitou aonde ele já morou, né? Só que é só um prédio normal, comum hoje em dia. A gente só pensou, caramba, Kafka já esteve aqui. E é muito legal essa sensação. Eu sou muito amante de história e de qualquer coisa que envolva história. Então, essas coisas me deixam extremamente feliz e motivada e empolgada pra conhecer cada vez mais até da história das pessoas e do mundo, do universo, de tudo. A única coisa que dificultava um pouquinho só a nossa locomoção em Praga era a língua deles mesmo, o idioma, porque, meu Deus do céu, gente, era acento em Y, era acento circunflexo ao contrário, em cima de um C, de um I, a gente já não entendia mais nada do que estava acontecendo, só jogava pra Deus. Prioridades. Tu abre pra mim meu boleto? Tava ajudando o Bruno a pagar boleto. É que eu tinha pagado em novembro, mas tinha vencido. Daí eu paguei todas as outras depois, me acredita? Tive que pagar um boleto aqui no topo de Praga. Acontece. Ó, lá a Torre Eiffel. Depois de Praga, fomos diretamente de trem pra Polônia, fomos pra Cracóvia. Quando eu cheguei em Cracóvia e eu postei uma foto lá, a gente tava morto de cansado e muita gente comentou, Bel, você tá em Cracóvia porque você vai em Auschwitz, né? Você vai em Auschwitz, né? Muita gente já sabia que eu ia em Auschwitz. Eu fui, de fato, eu fui no segundo dia lá na Polônia e vai ter um vídeo só sobre isso, né, gente? Obviamente, mas foi uma visita estarrecedora de todas as formas possíveis. E assim, a gente ficou 4 dias na Polônia, só que só contou 3, porque um a gente chegou já direto pro hotel. E o que que acontece? No primeiro dia, fomos pra Auschwitz. No segundo dia, a gente tinha marcado de conhecer as pracinhas ali, etc. Só que eu não consegui sair. Eu tava muito, muito mal. Eu não consegui fazer nada no segundo dia. Provavelmente, eu ainda tava muito mal da energia que foi... Que eu senti no... Quando eu visitei Auschwitz, sabe? Eu fiquei mal, de verdade. E aí, eu falei pros meninos, gente, vocês vão, vocês se divirtam. Eu não vou conseguir ir. Tipo, de jeito nenhum, eu vou conseguir sair hoje. Aí, aconteceu, tipo, eu fiquei o dia inteiro ruim e fiquei um pouco também do outro dia ruim, pra ser bem sincera, só que acabou que eu melhorei e tal, tomei um banho relaxante e tal, me desestressei bastante de como eu tava, eu realmente não tava bem um todo, também tava com cólica, enfim, né, estava em período menstrual. E aí aconteceu da gente sair e fomos no castelo de Wawel, eu não me lembro como que se pronuncia, mas enfim, é o castelo mais famoso que existe na Polônia. Ele foi construído, gente,
gente, pedra sobre pedra, tá? Em 1215, se eu não me engano. Deixa eu até conferir que eu realmente... 1265, fui conferir agora. E esse é um castelo real que foi residência de vários reis poloneses. E posteriormente ele foi ampliado e considerado também uma fortaleza dos séculos 14 ao século 18. Então assim, no momento que você entra no castelo, né? Que você sobe uma escadaria que tem ali e aí começa a entrar basicamente nessa ilha, porque é gigantesco lá e tem uma catedral, tem o próprio castelo que você pode visitar e ver como é por dentro e tal, só que a gente chegou quase em cima do horário, então não daria tempo. No momento que você entra, é como se você estivesse entrando 1000 anos antes, sabe? São 1000 anos de história. E é uma história que você consegue sentir, sabe? É muito incrível mesmo. E recomendo totalmente a visita se você estiver em Cracóvia. Provavelmente já está na sua lista, né? Porque, assim, Cracóvia não tem milhões de lugares pra visitar. E esse é o lugar, eu acho, que mais famoso da cidade. O castelo, ele é medieval e dentro dele também tem uma catedral gótica. E a cripta também é muito bonita. Tem tanto ouro, né, gente? A gente olha aquele ouro todo e pensa... Da onde será que veio? Pra quem não sabe, a minha mãe, ela é deficiente visual. Então eu faço vídeos de atualização aqui de toda a viagem pra ela. E eu mando só áudio também, né? A gente só se conversa por áudio porque ela não consegue ler o que tá, todas as palavras que são escritas. E é muito mais fácil conversar por áudio, então ela não tem que ficar se esforçando. E aí por vídeo é tipo um mini vlog que eu gravo pra ela quase todos os dias pra falar dos lugares que a gente visitou e tal. E mando 500 milhões de fotos, ela não deve aguentar mais. E aí a única coisa que ela responde é: Isabel, não esquece de passar o álcool em gel, pois o coronavírus chegou na Alemanha, já estão isolando uma cidade, sei lá onde, na França, eu falei. E aí pra chegar aí na Polônia, ó, 2 toques, né? Eu falei, pode deixar, mãe, o álcool em gel já tá na bolsa e blá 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 blá. Inclusive tá mesmo, eu tô passando álcool em gel horrores, mas aqui eles não estão falando tanto sobre isso, sei lá. Será que a gente tá alienado demais pra saber? Eu tava assistindo os vídeos, né, e eu vi da gente falando do corona, e naquela época, um mês atrás, basicamente isso foi dia 25 de fevereiro, não faz nem 2 meses. Lá não tava sendo muito falado, a gente ligava o noticiário e via, assim, pessoas falando remotamente sobre o vírus e tal, mas era algo que, tipo, não estavam alertando, não estavam passando álcool gel, nem nada disso. Foi questão de 2 dias, gente, 2 dias, pra gente começar a ser avisado, ó, tem que usar máscara, tem que não sei o que, álcool gel, blá, blá, blá. E no aeroporto, daí, já tava, tipo, na volta, por exemplo, já tava a maioria das pessoas de máscara. Inclusive, o aeroporto da Polônia começou a cessar os voos pra cá, tipo, uma semana depois, no máximo, que a gente saiu. Então, foi por muito pouco que a gente conseguiu sair de lá sem ter intercorrências e tal, e conseguir chegar aqui. Nossa, gente, foi muito sortudo, eu falei pra eles, foi, assim, uma sorte absurda de a gente ter conseguido chegar de boa, sabe? Porque muita gente teve problemas na volta. Só que por mais que não estivessem falando, etc, eu e o Breno estávamos surtados, colocando álcool gel na mão e se higienizando o tempo inteiro mesmo, porque, obviamente, aqui a gente já tinha lido sobre isso e eu tava lendo também em outros portais, sabe, sobre a situação. Na China tava ficando um negócio meio apocalíptico, etc, já tava chegando em outros lugares, na Itália já tava chegando na Europa. E aí, obviamente, eu comecei a me cuidar, tipo, o dobro do que eu tava cuidando. E esse foi o vloguinho. A gente encerrou a viagem em Cracóvia. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi muito especial essa viagem pra mim. Tá sendo muito especial produzir um outro vídeo, né, que vai ao ar já já aqui no canal. E também o vídeo de Auschwitz. Se preparem. Inclusive, se você não é inscrito, se inscreva no canal pra ficar por dentro de tudo. Entre no nosso grupo do Discord. Se inscreva no meu canal secundário. Eu tô aí por tudo. E me siga nas redes sociais também. Um beijo, gente. Até a próxima. Tchau.